ensaio de manhã, à tarde, à noite, para poder fazer uma coisa bonita no concurso. Né? Como que funciona o processo para a seleção? São os estudantes. Né? A gente passa em sala no início do ano, né? Selecionando, a gente faz o convite nas salas, faz esse processo de aprendizagem de música, né, educação musical. Aí, no decorrer do tempo, a gente vai selecionando o pessoal que tem aptidão para música ou para fazer coreografia. Aí eu comecei a tocar com as notas, aí então, de repente, eu fui pegando a música. Foi eu que quis tocar, começar na fanfarra da banda da escola. Foi assim que eu comecei.